sol brilhar lá fora. Abra as cortinas e deixe ele penetrar. Essa é a história de um menino que vivia em seu quarto com seus estranhos amigos. E um deles morava dentro do armário. Na escuridão do seu quarto habitam criaturas bem estranhas que só iremos encontrar nos livros de histórias. Algumas cumprimentam quando passam, outras fingem nem estar na sua frente. A gente forma indiferente. Brilha lá fora. Abra as cortinas e deixe ele penetrar. Faça de conta que não vê, já que não é com você. Ou seja corajoso e abra o armário. Lá de dentro poderá surgir, então será tarde pra fugir do monstro do armário e de todos os seus medos. Sol brilha lá fora. Abra as cortinas e deixe ele penetrar. O sol brilha lá fora. Abra as cortinas e deixe ele penetrar. Que eu preciso que todos vocês cantem comigo a melodia do monstro que não sabe dançar, mas ele sabe cantar. E é mais ou menos assim.